É isso aí, pessoal, BMW N20 B20, como eu já falei para vocês no começo do vídeo, 120i turbo. E tá aí, ela acabou aí pegando fogo. O bloco lá dentro, não sei se vai dar pra ver, mas abriu um buraco, queimou coletor, queimou copo, queimou chicote, queimou alternador, queimou compressor, queimou chicote da caixa de direção, sapecou a caixa de direção, sapecou a lateral do câmbio, tá? É, TBI também, teve um princípio ali de incêndio, chicote, tudo aqui. Então esse carro aqui ele sofreu bastante, tá? Ele teve uma ruptura de bloco, e a ruptura de bloco, óleo quente, faíscas, tudo que se encontrou ali, teve esse princípio de incêndio aí. Felizmente conseguiram apagar, mas esse carro está sendo atendido por uma seguradora e provavelmente esse carro vai dar perda total. Ah, Michael, mas não dá para recuperar? Dá. Fora do mundo seguradora dá para recuperar, mas no mundo seguradora esse carro é PT. E eu vou explicar agora para vocês o porquê. Alguns valores de peça chocam, tá? Então, meus amigos, agora que vocês viram aí o que aconteceu com essa BMW, eu quero falar um pouquinho sobre valores com vocês, tá? Por que que esse carro vai ser PT? Que é PT? Não é partido político, não vamos falar de política aqui nesse canal, né? Pelo amor de Deus, vamos falar assim. PT é perda total, tá? Perda ou perca, perca ou perda, perda. Me corrija aqui nos comentários, é perda ou perca? Nunca entendo, né? Eu sou mecânico. Vamos lá, então. Nós temos um orçamento aqui que a própria seguradora faz, lembrando que esses valores não são os valores praticados aqui na minha oficina, são valores praticados em concessionária. Por que valores de concessionária? Seguradora não admite que usamos peças paralelas ou então peças usadas, tem que ser peças novas de concessionária. E em 2021, mais precisamente agora em março, os valores de concessionária para as peças estão assim, ó. Bloco de motor, R$26.718, só o bloco. Espuma isolamento acústico, aquela que vai em cima, que incendiou, R$800.45. Tubo de entrada de ar, R$712.34. Filtro de óleo com tampa, não, tubo de retorno de óleo aqui, ó, R$705.06. Ali, ó, filtro de óleo com tampa, aquela tampinha rosqueada do filtro de óleo, pasmem, R$2.246.89. Coletor de admissão, apenas a peça plástica, chora, R$5.379.03. Unidade de comando, modo, ensino coletor, R$16.536.78. Alternador, meus amigos, o alternador desse carro, R$12.427.96. Só o alternador, dá pra comprar um carrinho popular bem bacana, né? Chicote do motor, aquele chicote pequeno ali do alternador e tudo, R$1.066.93. Sensor de nível do cárter do óleo, R$1.974. Bomba de alta pressão do sistema, R$10.120.80. Corpo de borboleta, R$5.139.23. Cada válvula injetora do motor, R$877.21. Tem mais um módulo de unidade de comando pelo cofre, que é de R$3.321.64. O catalisador desse carro, R$14.138.49. E agora o item mais caro dessa lista, né? Eu quero que vocês adivinhem aqui, comenta aqui embaixo o que vocês acham que vai ser o mais caro dessa lista aqui. Comentou aí? Então vamos lá. Caixa de direção. Vamos pular. Primeiro vocês comentam aqui quanto que vocês acham que custa a caixa de direção. Vamos pular para o outro item. Chicote da caixa de direção, R$2.250.53. Compressor do ar-condicionado, R$11.714.49. E agora o item mais caro dessa lista, que é a caixa de direção, R$29.473.74.
Com mais mão de obra, taxas e outras frescurinhas, o total do orçamento inicial, R$ 139.330,23 para recuperar esse carro nos padrões seguradora com peças genuínas, né? Então, um carro avaliado em mais ou menos R$ 90.000, o orçamento inicial ultrapassa em muito a tabela FIPE dele e por isso que ele é considerado perda total, tá? É um legítimo PT sem bater. Beleza, turma? Lembrando que não é a Klein Motors que pratica esses valores, é a seguradora que cota essas peças em concessionária, monta um orçamento, eles pagam X horas trabalhadas, a hora trabalhada que a corretora de seguros paga para nós é R$ 60 a hora, bem abaixo da praticada no mercado, para esse nível de carro, né? E totalizando o orçamento que eles montam, quase R$ 140.000. Então é um carro que não vai ser recuperado, é um carro considerado PT. E agora é só esperar a companhia recolher esse carro. A oficina, por todo o seu trabalho, não tem lucro nenhum. Eles não nos pagam pelas avaliações. E é isso aí. Mais uma BMW que deixa as ruas, vai para o pote do leilão e logo, logo está sendo vendida aí na sua lojinha mais próxima aí como único dono, carro de mulher, nunca bateu, nunca deu nada. Faz parte da vida. Valeu, então, se vocês gostaram desse conteúdo, se inscreva aqui no canal, ative o sininho, compartilhe esse vídeo aí com seus amigos, comenta aqui embaixo o que vocês acham desses valores de concessionária, né? E até o próximo vídeo.